Segunda parte do nosso programa. Só para salientar, dizer que aqui não é para a gente avaliar quem recita mais, quem recita menos, quem recita bem. Gostos são relativos, há quem gosta de biryani, há quem gosta de pulau, há quem gosta de chicken tikka, há quem gosta de chicken lollipops, então isto é diferente, né? Quem gosta de frango da Moss Flavor, quem gosta de tacar, vamos dizer que estou a fazer publicidade, desculpe. Então, gostos são relativos. E então, não estamos aqui como concurso, mas sim para tentar incentivar e os outros para tentarmos corrigir a nós próprios, escutando o Sagrado Corão. No fim, temos Molana Roseifa, inshallah, ele fará um pequeno resumo do tajwid, benefício de recitar o Corão, objetivo de recitar o Corão, escutar o Corão, e temos também uma surpresa, porque existem várias formas de recitação do Sagrado Corão, e poderão, o Molana, inshallah, vai também falar sobre este ponto, inshallah. Para fazer a abertura da segunda parte do nosso programa, vou convidar Hafez Muhammad Sayyan Suleiman, 16 anos de idade, aluno da Madrasa Baitul Ilm, com 30 juz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله تكبير ما شاء الله تفرق التكبير تكبير تكبير ما ليش não sei se é frio ou falta de chá. Onde está a Bahia? Epa,
Deve haver um forçar aqui. Está muito fraco. Takbir! Vou convidar de seguida Hafez Ibrahim Afonso. Ele é de Angola. Está estudando na madrasa Baitulil. Tem 17 anos e, alhamdulillah, está com 28 juzes. Mashallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزل المقتسمين كما أنزل على المقتسمين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وقم من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكفى بالله حسيبا صدق الله العظيم. Seguida, vou convidar
Não sei se o jovem Sahil Amoudi já está aqui. Ainda não? Zidane Mohamed Yacoub. Também ainda não. Ali Shande Nakoma. Ali Shande Nakoma. Infelizmente temos um jovem nosso da Macia de Cuba, Asfab Farouk, de 17 anos, que está com 5 juice, mas infelizmente ontem ele teve um acidente e partiu os dois ossos do braço e teve que pôr gesso e por causa de dores, infelizmente não pode estar aqui. Peço depois fazer um doar especial para ele também. Estava com muita vontade de recitar, mas por essa razão não foi possível estar aqui. Vou convidar Mohamed Rahim Imtiaz Ali para vir fazer uma pequena recitação de Madrasa Baitulim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Alguém mais quer recitar? Pode ser mais velho. Estou a convidar quem quiser. Vou convidar Muhammad Lorgar. Quem quiser pode ficar preparado. Vai tomar, vai. Mesmo que não tiver voz, a gente vai por micro lá dentro. Está lá, sai voz. E um gulab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن
وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين صدق الله العظيم. Por último, vou convidar, último não, ainda faltam dois, um jovem acabou de chegar agora e o outro houve pedido do pai, a gente repetir para mais dois minutos, mas antes disso vou convidar Saad Abdulazim, ele não vai recitar, mas pediu para fazer a azan. Então, e é desejo dele, vontade de bastante tempo dele fazer a azan no Mestre Cuba. Mas não vai fazer a azan da hora do salat, mas sim vai apresentar o azan para nós. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. لا إله إلا الله. ما شاء الله. ديكم تكبير. Nós estávamos no Haram Sharif, não? Quem já esteve lá conhece perfeitamente esta zona. Ma sha Allah. Jazakumullah khair. Seguida vou convidar o ex Calô Issouf Suleiman, aluno de liceu, Avicena, de 8 anos, para vir recitar. Bismillahirrahmanirrahim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Ma sha Allah, takbir. Ma sha Allah. O jovem não estava na lista, mas por vontade dele, isso que a gente quer. Os alunos estarem preparados, onde irem, qualquer sítio, se recebe um convite, ele esteja preparado para poder recitar ou apresentar o seu programa. Esse jovem já tinha recitado, mas infelizmente o pai não estava e por ser filho da casa, amigo da casa e o pai temos dado muito apoio na área dos panfletos. Agradeço bastante, em nome do Masjid Cuba, em nome da direção e em nome de todo o Jamaat, vou convidar de novo o seu filho, Abdullah Muhammad Laher, para vir voltar a recitar. Depois desta recitação, inshallah, vou passar a palavra ao Mulana Huzeyf Abdul Hanan para poder vir fazer o resumo do programa, explicar acerca do Corão, a vantagem de a gente escutar e recitar o Sagrado Corão, inshallah. E as formas de recitar também, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإن ما
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتب شهادة عنده من الله؟ وما الله بغافل عما تعملون؟ تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله، جزاكم الله خير واحسن الجزاء في دارين. الله aumente os vossos conhecimentos, dê muita força para concluir o Hifz do Corão, inshallah. Seguida, vou convidar o nosso convidado da hora, Maulana Qari Hussein Fabrihanan, para vir deixar alguns conselhos. Por favor. E por último, depois vamos ter uma surpresa em chave. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على الرسول رحمة للعالمين، وبعد. Tempo é muito curto. Vamos tentar falar aquilo que conseguirmos e aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala der tawfiq, inshallah. Do resto vamos deixar para outras oportunidades, inshallah. Inshallah. Então, em primeiro lugar, todos, mashallah, estão de parabéns. Os parentes, os pais estão de parabéns. Os apoiantes, de uma ou de outra forma, organizadores deste programa, todos estão de parabéns. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala aumenta, e Allah subhanahu wa ta'ala que faça esse pouco que a gente fez meio de salvação no dia de Qiyamah, inshallah. Meus irmãos, esses ajuntamentos são ajuntamentos abençoados. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: "Majtama'a qawmun fi baytin min buyutillahi", quando um grupo junta-se e reúne-se numa casa das casas de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu baynahum, e esses recitam as palavras de Allah subhanahu wa ta'ala e o livro de Allah subhanahu wa ta'ala, e aprende um com outro o livro de Allah subhanahu wa ta'ala. O que acontece? Illa ghashiyatuhum ar-rahma, a misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala é derramada sobre eles. Wa haffatuhum al-mala'ika, e os malaika e os anjos cercam esses ajuntamentos. Wa dhakarahum Allahu fi man 'indahu, e Allah subhanahu wa ta'ala menciona o nome deles no ajuntamento de malaika e de almas de anbiya alayhim salawatu wa taslim. Portanto, meus irmãos, vem um outro hadith explicando este hadith, como é que os malaika cercam o Sayyid bin Hudayr radiyallahu anhu. Ele estava recitando Suratul Baqarah numa bela noite,
Então, fajalat farasuhu, o cavalo dele começou a abanar, a estremecer. E ele parou, o cavalo também parou. Começou a recitar de novo, fajalat farasuhu thaniyan, de novo, o cavalo começou a estremecer. E ele para o seu tilawat, o cavalo também fica calmo. E terceira vez, assim mesmo, e o seu filho estava, de nome Yahya, ele estava ao pé do cavalo, então ele teve receio que o cavalo, de tanto abanar e de tanto estremecer, ele vai pisar no filho dele, então ele vai para tirar o filho dele, e ele estava no salat, e ele acaba o salat, ou quebra o salat, e ele vai tirar o seu filho. Quando ele vê em cima, quando ele vê para cima, ele vê فَإِذَا هُوَ كَضُلَّتِ, ele vê nuvens, فِيهَا مَصَابِحُ, que tinham candeeiros dentro desta nuvem e estão a subir para cima. Dia seguinte ele vem ter com o profeta sallallahu alaihi wasallam e ele pergunta e ele conta o episódio ao profeta sallallahu alaihi wasallam. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: اقرا يا ابن حذير اقرا يا ابن حذير leia o ibn Hudhayr, leia o ibn Hudhayr. Quer dizer, o profeta sallallahu alaihi wasallam ficou tão emocionado, utilizou o verbo imperativo para a noite passada. Ele quis dizer que por que não continuaste a ler? E depois o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: tilka malaika, tilka malaika, aqueles eram anjos, tasma'u ilaika, estavam a escutar a sua recitação. Walau qara'ta, e se tu continuasses a recitar, continuasses com esta recitação, então elas iam sair do mundo do oculto e ficariam visíveis para as pessoas. As pessoas iam conseguir olhar para os anjos com olhos nus. Portanto, meus irmãos, esse é o barakat do Coran. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse no outro hadith que cada letra a pessoa ganha uma recompensa, wal hasanatu bi ashri amthaliha, e uma recompensa é multiplicada para 10. La aqulu alif lam mim harfun, eu não digo que alif e lam e mim é harf, lakin eu não digo que alif lam mim harfun é uma letra, mas sim alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Quer dizer, se a pessoa lê essas três letras de uma única palavra, ele ganha 30 recompensas. Portanto, meus irmãos, esta é a recompensa de recitar o Coran. Agora vamos para ver o que os ahadith falam acerca de memorizar o Coran. Vocês, mashallah, memorizaram o Coran. Número um, meus irmãos, Hazrat Ali radiallahu anhu diz, está no hadith, que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Man qara al-Qur'ana, aquele que recitou o Coran, fastadharahu, e decorou o Coran, fa'ahalla halalahu wa harrama haramahu, e aquilo que é lícito no Coran, ele tornou aquilo lícito mesmo na vida dele, e aquilo que é ilícito, ele tornou aquilo ilícito mesmo na vida dele. Então, o que irá acontecer? Allah subhanahu wa ta'ala irá lhe garantir o Jannah. E não só isso, meus irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala irá lhe conceder a intercessão a favor de 10 pessoas ou 40 pessoas da sua família. Kulluhum wajabat lahun nar, esses todos iam entrar no inferno, mas através da intercessão dele, Allah subhanahu wa ta'ala irá remover o castigo deles. No outro hadith de Sunan al-Tirmidhi, vejam, esse hadith é muito engraçado, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam, na batalha de Uhud, ele vai e ele olha para Hamza radiallahu anhu, o seu tio, e o seu tio foi mutilado. Nós sabemos, cada membro do corpo cortaram, os kufar cortaram. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam olha para o seu tio e ele diz: "Laula an tajida safiyatu,
Se não fosse que Safia radiallahu anha ia sentir mal. Safia é irmã de Hamza radiallahu anhu, tia do profeta sallallahu alaihi wasallam. Então eu ia deixar a ele. Ia deixar Hamza radiallahu anhu a si mesmo. Ta'kuluhu al-afiyah. Para os insectos comerem o corpo de Hamza radiallahu anhu em totalidade. وَيُحْشَرَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. E no dia de ressurreição, ele ser ressuscitado min butuniha, do estômago e da bariga desses insectos. Depois, meus irmãos, o profeta sallallahu alaihi wasallam da'a bi namiratin. O profeta sallallahu alaihi wasallam mandou vir um lençol. Quando colocavam, quando tapavam a face de Hazrat Hamza radiallahu anhu, então os pés ficavam visíveis. E quando tapavam os pés, a cara e a face ficava visível. كثر الموتى وقلت الثياب. Os mortos eram muitos, shuhada eram muitos, e os panos de kafan eram poucos, vem no hadith. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que embrulham 2, 3 ou 4 num único pano. Então isto foi feito e foram enterrados na mesma sepultura 4, 5, 6, 7 pessoas no mesmo qabr. E depois, meus irmãos, vejam, depois o profeta sallallahu alaihi wasallam perguntava: ayyuhum aktharu qur'ana, ayyuhum aktharu qur'ana. Desses, um grupo, quando era colocado na campa, no qabr, então o profeta sallallahu alaihi wasallam perguntava: quem tem mais Coran entre esses? Quem tem mais Coran? Quem memorizou uma quantidade maior? Então, quando ele era indicado, então ele dizia que ponham a ele primeiro diante do Qibla. Mais próximo de Qibla, colocam o corpo dele. Então, meus irmãos, esta é a virtude de alguém que memorizou o Coran. Noutro hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: yuqalu li sahib al-Qur'an, que aquele que memorizou o Coran, Allah subhanahu wa ta'ala irá dizer a ele, ou os anjos irão dizer a ele, que iqra, leia, wartaqi, e vai subindo os graus de Jannah, warattil, e leia o Coran com tartil, kama kunta turattilu fi dunya, da maneira que tu recitavas no dunya, fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uha, o teu destino será no último ayat que tu irás recitar. Hazrat Sheikh Mulana Zakaria rahmatullah alayhi, ele diz que estes graus de Jannah, alguns ulama disseram que são de acordo com a ayat de Coran, com a quantidade, com o número de ayat de Coran, que são 6.236 ayat no Coran. Mas ele diz que não, a opinião dele, que isto tem a ver com a qualidade, com a qualidade da recitação, porque o profeta sallallahu alaihi wasallam usou a palavra warattil. O que é tartil? Allama Ibn al-Jazari rahimahullah, ele diz que tartil é تجويد الحروف ومعرفة الوقوف. Allah subhanahu wa ta'ala nos diz no Quran: ورتل القرآن ترتيلا, que recita o Quran com tartil. Então Allama Ibn al-Jazari rahimahullah diz no Taiba que Hazrat Ali radiyallahu anhu fazia tafsir deste ayat da palavra tartil, que tartil o que é? É تجويد الحروف ومعرفة الوقوف, é aperfeiçoar as letras e conhecer as paragens, onde a pessoa deve parar no Coran e como ele deve recitar. Portanto, meus irmãos, o objetivo deste programa era para incentivar os jovens e também para corrigir com algum conhecimento que Allah subhanahu wa ta'ala nos concedeu. Portanto, meus irmãos, todos que recitaram, mashallah, estão de parabéns. Mas a maior parte ainda tem que esforçar no tajwid. O tajwid ainda não está correto. E
ainda não está naquele nível desejado. Quase todos. Quase todos. Então, é bom eu ser muito claro do que eu dizer que não, não, está tudo bem e vocês deixarem de esforçar. Tajweed o que é, meus irmãos? Tajweed é... علامة ابن الجزري رحمه الله يلديش والأخذ بالتجويد حتم لازم من لم يجود القرآن آثم كي recitar o Coran com tajweed é obrigatório, é واجب. Aquele que não recita o Coran com tajweed, ele é pecador. E depois, meus irmãos, nos ahadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Inna Allah yuhibbu an yuqra al-Qur'an kama unzil. Que Allah subhanahu wa ta'ala gosta que o Qur'an seja lido da maneira que foi revelado. No outro hadith, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, vem no Mu'jam de Imam Tabarani rahimahullah, que Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kana yuqri'u ahadan. Ele estava a ensinar Qur'an a alguém. Então ele recitou os seguintes versículos: Innama as-sadaqatu lil-fuqara'i wal-masakin wal. Então, Hazrat Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu diz: "Ma hakadha aqra'aniha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." O profeta sallallahu alayhi wa sallam não me ensinou assim. Então, aquele indivíduo diz: وكيف أقرأكها يا أبا عبد الرحمن. Então como ele te ensinou? Então Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, este indivíduo tinha lido a palavra fuqara sem mad, mursalatan, yani sem mad. Qara'aha mursalatan. Ele leu esta palavra sem mad. Então Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu logo lhe disse que não é assim que o profeta sallallahu alaihi wasallam me ensinou. Como é que o profeta sallallahu alaihi wasallam me ensinou? Então depois ele leu o ayat Innama as-sadaqatu lil-fuqara com mad. E ele disse que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez mad neste ayat. Portanto, dá para entendermos a importância de tajweed através de qawl e deste hadith e das palavras de Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Enquanto mad não é algo que pode vir a alterar, porque há graus no tajweed. Por exemplo, primeiro, para entendermos o que é tajweed. Então, Allama ibn al-Jazari, rahimahullah, ele vai e ele explica. Quando ele diz, وَالْأَخْذُ بِالتَّجْوِيدِ حَتْمُ اللَّازِمُ. Recitar com tajweed é obrigatório. مَنْ لَمْ يُجَوِّدِ الْقُرْآنَ آثِمُ. Aquele que não recita o Qur'an com tajweed. Chalo bai, atenção bai, chalo, mashallah. Já acabaram, Sandes? Então agora vamos ouvir, inshallah, mais alguns minutos, para depois irem comer mais lá fora, inshallah, tá bem? Ô jovens, porque não estamos a gastar tempo aqui, né? Então, مَنْ لَمْ يُجَوِّدِ الْقُرْآنَ آثِمُ. Aquele que não recita o Qur'an com tajweed, ele é pecador. Por quê? لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل. Porque Allah subhanahu wa ta'ala enviou o Qur'an desta forma. E o Qur'an nos chegou desta forma. Depois ele diz: وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة. Através de tajweed, o tajweed também é ornamento. E é um meio de embelezar o tilawat e a recitação. Depois ele diz: وَهُوَ اِعْطَاءُ الْحُرُوفِ حَقَّهَا مِنْ صِفَةٍ لَهَا وَمُسْتَحَقَّهَا وَرَدُّ كُلِّ وَاحِدٍ لِأَصْلِهِ وَاللَّفْظُ فِي نَظِيرِهِ كَمِثْلِهِ. Diz que o que é tajweed? Tajweed é você fazer voltar cada palavra para sua origem, que é o makhraj. Então, tirar, pronunciar cada palavra da sua origem. Depois ele diz, o que é que ele diz? Min sifatin laha wa mustahaqaha. Com as suas qualidades.
E nós sabemos que há vários tipos de qualidades, tem sifat lazima, isso é, quer dizer, são outros detalhes, mas tem qualidades que sempre estão com uma letra, tem qualidades que às vezes separam-se, como sifatul qalqala, o qalqala, às vezes separa-se da letra e às vezes está junto com a letra. Mas tem certos sifat, como isti'la, etc., onde a pessoa deve recitar uma letra com boca cheia ou a outra letra com boca vazia. Normalmente isto, além de lam e perante alguns ra e alif, não separam-se, são qualidades que sempre estão com a letra. Depois, o que é que Imam Jazari? Então, o que é tajwid? Tajwid é pronunciar cada letra da sua origem e depois com as suas qualidades. Depois vejam o que é que ele diz. وَاللَّفْظُ فِي نَظِيرِهِ كَمِثْلِهِ. Que uma palavra com a palavra semelhante deve ser quase igual. O que significa isso? Vamos lá levar, por exemplo, mad de munfasil. Mad de munfasil, o que é? É aquele mad quando o hamza vem na outra palavra, como inna anzalnahu. Então, alif está numa palavra e o hamza está na outra palavra. Isto chama-se al-maddul munfasil. Então, você está a recitar. Nós sabemos que aqui faz-se o quê? No al-maddul munfasil. Qual é a quantidade que você deve puxar tawassut? Nós todos sabemos que no nosso riwayat da Hafs é tawassut bitariq shatibi. Então, tawassut são quantos alifs? 2,5, 3, 3,5, 4,5, tudo está certo. Mas agora, se você recita, você está a recitar uma página. No início da página, o mesmo mad, você prolongou para 4 alifs. Depois de 3 linhas, você prolongou o mesmo mad, que é al-maddul munfasil, para 2 alifs e meio, já não estás certo. O lafz do fim tem que saber, se você está a recitar, o mad que você puxou aqui é o mesmo que tu vais puxar aqui. Depois, o que é que ele diz? Mukammilan min ghayri ma takallufi bil lutfi fi nutqi bila ta'assufi. Diz que temos que praticar o tajwid de tal maneira que a gente não tenha que esforçar para recitar ou para pronunciar alguma. É como uma pessoa quando ainda está a aprender a conduzir carro. Ele tem que pensar que, epa, pé direito tem que ir para aqui, este aqui não é acelerador, é travão. Ele tem que pensar. Mas chega a um nível que ele já não precisa pensar. O pé movimenta-se automaticamente. Quando ele vê um carro à frente dele, automaticamente o pé dele vai para o travão. Ele não precisa pensar que não, aqui é embreagem, ou um é igual a 3 ou igual a 2. Ele não precisa pensar. Então, a pessoa vai praticando. Primeiro ele aprende as regras de tajwid e depois ele vai praticando isto até ele chegar num nível que ele... Agora, no tajwid temos duas coisas. Número um é aquilo que o critério de tajwid, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: "Iqra'u al-Qur'ana biluhun al-arabi wa aswatiha." Leiam o Qur'an de acordo com o sotaque dos árabes e a voz dos árabes. Então, da maneira que nos chegou, temos duas coisas aqui. Um é uma letra, tu recitas e ultrapassas o limite. Ultrapassas o limite. Então, por exemplo, o dad. Então, até parece que está a lutar com o Corão. Até parece que está a lutar com o Corão. E às vezes Ra. Então nós sabemos que o Ra não pode vibrar. Onde é que tu tens que pôr a tua língua para pronunciar o Ra? Então, teoricamente, podemos discutir.
Mas o critério é como todo mundo está a ler. Porque o Corão não chegou só aqui em Moçambique, ou na Inglaterra, ou em Portugal, ou em Paquistão. O critério, o tajwid, chegou a todo mundo. O tajwid chegou a todo mundo. Então devemos analisar o nosso qirat com os qurra a nível mundial e uma regra comum. Como outros estão a recitar? Será que estão a recitar Ihdina siratal mustaqim? Será que estão a recitar assim? Ou estão a recitar de uma outra forma? Então nós sabermos, assim mesmo, isto é mubalagha. Isto é ultrapassar os limites nas letras. Depois nós temos como diminuir. Por exemplo, alhamdu. Agora, alguém não pronuncia bem o harf ha. Às vezes, é muito, isto leva tempo para aprender com professores. Isso tem que aprender com professores. Não tem como você aprender de livros. Isto você aprende com professor. É um sanad. É uma linhagem até o profeta sallallahu alaihi wa sallam. Então você diz, Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Então, ha, você já transformou em ha. Sabe que já mudou o significado? Alhamdu significa louvores. E alhamdu, sabe, significa o quê? Roupa rasgada. Roupa velha e rasgada. Veja, o Murshidul Qari, Maulana Izhar, ele menciona isso. Wa'd. Wa'd significa o quê? Promessa. Wa'dun significa o quê? Enterrar a filha viva. Allah subhanahu wa ta'ala fala disto no Coran. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ. Que a filha enterrada viva, que certas tribos dos árabes, eles faziam isso, enterravam as suas filhas vivas. Ela vai ser questionada no dia de Qiyamah. Qual foi o pecado dela para ela ser matada desta forma? Tem aqui alguém agora recitou, como eu disse, vou ser muito franco. Wallah, Azizun. Ele recitou Azizun. Ele recitou Azizun agora no nosso programa. Allah é Aziz. Aziz significa o quê? Dominante, poderoso, Hakim, prudente. Quando você troca isto, Aziz, sabe o que significa Aziz na língua árabe? Aziz, não, Aziz bai, Abdul Aziz. Aziz é um insulto para Allah subhanahu wa ta'ala, juro. Aziz é a panela ferver. Aquele som que você vê no hadith acerca do profeta sallallahu alaihi wa sallam, lahu azizun ka azizil mirjal, que o profeta sallallahu alaihi wa sallam, devido à preocupação do ummat, da maneira que o profeta sallallahu alaihi wa sallam chorava, ouvia-se este som, até parece uma panela está a ferver. Então, meus irmãos, o tajwid, nós tentarmos aperfeiçoar nosso tajwid, não diminuirmos também do limite e não aumentarmos também. E para isso, meus irmãos, temos Corá, como o Coran está a ser lido a nível mundial. Você não é especial, bai, você veio de onde? Medirmos, será que a nossa pronúncia está certa ou não está certa? E assim, inshallah. Agora, só para ultimar mais 2 minutos, como é programa, tajwid, mais ou menos. No adhan também. Agora, como ouvi adhan? Adhan também precisa um workshop. Bai Abdul Rahim, põe isso. Um workshop. Da maneira que ele, mashallah, tem boa voz. E ele diz, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Está errado. A maioria dos muadzinin aqui em Maputo, eles recitam assim. Gramaticamente está certo. Mas como adhan não está certo, nurá tem sukun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Não é Allahu Akbar, Allahu Akbar. Então isso também é uma ciência. Isto também. Portanto, temos ulama, a gente vai perguntar a eles, inshallah. Isto é uma parte. Está bem. Agora vamos para embelezar a voz. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse,
حسنوا القرآن بأصواتكم. Embelezam o Coran com vossas vozes. Porque a voz bela aumenta a beleza do Coran. No outro hadith, o Profeta sallallahu alaihi wasallam diz que زينوا القرآن بأصواتكم. No outro hadith, o Profeta sallallahu alaihi wasallam diz que من لم يتغن بالقرآن فليس منا. Aquele que não embeleza a sua voz e não recita bem o Coran com uma voz linda, etc., então ele não é de nós. E vários ahadith onde o Profeta sallallahu alaihi wasallam incentivou-nos a tentar recitar com a voz mais bela. E, meus irmãos, o problema é o quê? Eu fui júri, eu estava com o Tarba Abdurrahim também, foi duas, três semanas atrás? Três semanas atrás. Então, depois de dois dias, uma mãe liga-me. Porque eu era aqui amir da equipa. Que, quais são os critérios que vocês usaram? Bem, bolo, quando está estragado, está queimado, você pode pôr creme que você quiser. Aquilo você não tem como. É como um moçambicano que não conhece, nós assim, que não somos de um país que fala inglês, falarmos inglês sem gramática, sem nada, mas tentar pronunciar como americano. Isso não joga. Então nós, está a ver, o sound, a voz é relativo. Eu posso gostar de um qari e você não gostar dele. É algo relativo, porque nós não conseguimos copiar bem como os árabes antigos. Não estamos a falar desses árabes agora, estamos a falar de árabes antigos. Vem no hadith, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, vejam como o profeta sallallahu alaihi wa sallam recitava. Ele, na viagem, suratul fath, ele recitou e ele levantava a sua voz, baixava a sua voz. Levantava a sua voz, baixava a sua voz. Onde é ayat de azab? Como você deve recitar? Onde é ayat de jannat? Como você deve recitar? Onde é ayat de jahannam? Como é que você deve recitar? Tua voz não pode estremecer, etc, etc, etc. Isso tudo, meus irmãos, é uma ciência em si próprio. Portanto, meus irmãos, primeira coisa que eu digo aos jovens, o meu conselho, focam no tajwid antes de focarem nos sotaques. Esse é o nosso bolo. E depois vamos aprender como fazer, pôr creme, como fazer isto, como aquilo. Vamos fazer isso, inshallah. Tinha muita coisa para falar. Bai Abdurrahim quer, em 30 minutos, a gente falar de qirat também. Agora, 7 qirat. Isto, alhamdulillah, a gente já falou no Masjid Taqwa. E foram vários minutos ali, quase 45 minutos, uma hora só acerca de qirat. Então, vamos tendo esses programas, inshallah, e vamos aprendendo. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos dê tawfiq de a gente recitar o Coran conforme o Coran foi revelado. E com o tajwid desejado, Allah subhanahu wa ta'ala dê-me também tawfiq. E também agradeço bastante a vossa participação e a Bai Abdurrahim, Bai Ayaz e todos que contribuíram de uma ou de outra forma. Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Tempo neste momento está a nos fugir. Gostaríamos que Molana continuasse a dar a explicação, mas como o tempo está a correr e nós tínhamos anunciado o prolongamento de 15 minutos para falar com Lixa e nós temos o último convidado da hora, Molana Sad, então vou convidar a ele para vir fazer uma recitação. Eu vou lhe dar 12 minutos. Inshallah. Molana vai recitar em algumas formas diferentes, inshallah. Então, há muita gente que às vezes não sabe, mas pensa que talvez ele está a falhar ou está a errar, mas ele não está a falhar. Então, numa próxima oportunidade, inshallah, havemos de ter esse programa onde vai ser mais explicado, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقيها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تليها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها قد أفلح من زكيها وقد خاب من دسيها كذب الثمود بطغويها إذ انبعث أشقيها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقيها
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها ولا يخاف عقبيها صدق الله العظيم. Mashallah, mashallah, Allah conceda tawfiq, hidayat, de tudo aquilo que nós escutamos, conselhos do Molana Roseifa, do Molana Sar, a forma de recitar, Allah conceda tawfiq, hidayat, de a gente tentar aproximar aos nossos pares e tentar criar coragem de aprender. Até a nossa velhice, até a nossa morte, termos o gosto e vontade de aprender e corrigir, inshallah. Não termos receio ou remorso que não, eu já sou de idade, já sou velho, já sou jovem, já sou crescido, já não dá para aproximar. Alhamdulillah, nossos molanas sempre estão disponíveis. Molana Imran, Kazi, depois de Fajr, 10 horas, 14 horas, às vezes sacrifica almoço, às vezes depois de Maghrib, sempre está disponível aqui para nos ensinar. Molana Suleiman Rosário, depois de Salat al-Zuhur, muitas vezes ele tem estado aqui a dar aula. Nós é que temos que ter aquela sede e vontade de querer aproximar e aprender. Allah conceda tawfiq a todos nós, inshallah. Digam inshallah. Só para terminar, vou convidar a Molana Imran Kazi para vir fazer entrega de uma pequena recordação simbólica a nosso convidado de honra, Molana Roseifa Abdul Hanan Sar. Digam takbir. Eles sacrificaram os seus tempos para vir nos deixar alguns conselhos e ensinamentos. Alhamdulillah. Jazakumullah khair. Vou convidar o nosso Molana Suleiman Rosário para vir fazer a entrega de um presente simbólico ao nosso Molana Saad, que ainda está a se formar na Madrasa Zakaria. Fazemos dua também para ele, para lá dar força para concluir os estudos, inshallah. Em seguida, vou convidar Bai Nazir para vir fazer entrega ao nosso Hafiz Muhammad Rail Imtiaz Wali. Alguns dos troféus, alguns nomes não estavam na lista e alguns nomes que estavam na lista, os jovens não puderam comparecer. Então, nós vamos dar o troféu. Aquele que notar que o seu nome não está correto, depois poderá entrar em contato com o nosso irmão Ayaz. Ele depois, por sua vez, vai poder corrigir, inshallah. Vou convidar o tio Kassim para vir fazer entrega ao nosso aluno Ibrahim Afonso. E Mohamed Lorgat também, convido para vir receber pelas mãos do nosso tio Kassim, inshallah. Vou convidar o tio Sadek para vir fazer entrega ao nosso Hafiz Moavia Kolia e Muhammad Sayan Suleiman. Vou convidar o tio Muhammad Magda para vir fazer entrega aos nossos Hafiz, Asim Gangat e Abrar Gangat. Tio Sadek, falta entregar a Muhammad Sayyam Suleiman. Este aqui é para esses dois. Tio Sadek é para Muhammad Sayyam. Thank you.
Tio Hussein, peço para vir fazer entrega ao nosso Hafez Muazin, aliás, Saad Abdulazim. Yaya Wahid Metar. Pode parar aqui. Sim, para este também. Para o Yahya Wahid Metar também. Vou convidar o tio Ahmad Ali para vir fazer entrega ao nosso Hafez Maas Kazi. Vou convidar o tio Gulam para vir fazer entrega, Huzeifa Sadek. Vou convidar Molana Huzeifa para vir fazer entrega a Faizan Ravat. Vou convidar Molana Saad para vir fazer entrega ao nosso Hafez Mikhail Mohamed Bodania. Vou convidar o nosso tio mais velho, o mais antigo aqui do Masjid de Cuba, para vir fazer entrega ao nosso futuro Hafiz, o Ex Calu. Já está, né? Quem não recebeu o copo? Quem não recebeu o copo naquele presente que foi recebido, poderá vir cá. Vou convidar o meu amigo, não sei se é Kamal ou Kalu, eu faço muita confusão, para vir fazer entrega ao Abubakar Ba. Só que ele ainda prometeu me trazer 2 litros de refresco, ainda não me trouxe, por isso eu fico confuso na minha cabeça. Mas inshallah ele prometeu. Falta mais alguém aí? Alguém que recitou e que não recebeu? Que eu tenha escapado o nome aqui na lista? Alguém que recitou e não recebeu o seu presente? De? Ok, para terminar, vou convidar Molana Suleiman Rosário para vir fazer dua. Hafez Abdullah não recebeu? Não? Vou convidar o irmão Zacaria para vir fazer entrega ao nosso Hafez Abdul Muhammad Laher. Ele até devia receber 3, porque ele recitou 2 vezes. O
Uma vez mais, as pessoas que receberam as taças, se ver que o nome não está correto, depois podem entrar em contato com o nosso tio Ayaz. Ele poderá resolver este assunto, inshallah. Vou pedir Molana Suleiman Rosário, se já está aqui, para fazer o doar e encerrarmos o nosso programa. Please, Molana. Agradecer a presença de todos e agradecer também, agradecer a todas as madraças que desta vez puderam mandar os seus alunos. Das outras vezes, muitas madraças não mandavam seus alunos e nós ficamos limitados com duas madraças, que era a Masjid de Cuba e a madraça Baitul Ilm. Então, desta vez, quero agradecer a madraça Mahdul Ilm, Baitul Ilm, Masjid Taqwa, Babu Salam, As-Sufa, Fiuzul Islam, An-Najaul Islamia e também os alunos aqui de Masjid Cuba. Jazakumullah khair wa asanul jazá, fidarein. E Molana vai fazer doar. Só vou pedir, por causa do tempo, não prolongar muito o doar, inshallah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب بارك وسلم اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك ذا الإكرام اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا وادخلنا الجنة واجنا من النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين والله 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 نشكر تامج أنت والله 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 نشكر تامج أنت والله والله إجونك بدروز والله والله إجو بردودور والله والله بردو نص بكادج والله والله بردو todos nossos pecados والله nossas falhas والله والله سيدا نص رستسان والله O Allah, aceita a nossa recitação, o Allah. O Allah, faça com que a gente cumpra com aquilo que nós ouvimos, o Allah. O Allah, faça com que a gente aprenda o seu dia no seu Corão, o Allah. O Allah, todos os que recitaram, o Allah, aceita o esforço deles, o Allah. Faça com que eles sejam os melhores recitadores, o Allah. Os melhores seguidores do Senhor do Profeta Muhammad, o Allah. O Allah, dá muita recompensa aos seus parentes, o Allah. Os seus professores, o Allah. Todos aqui estão a ajudar, apoiando a eles, o Allah. De qualquer forma que seja, o Allah. O Allah perdoa todos os ummat do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, o Allah. O Allah perdoa todos os ummat do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, o Allah. Todos aqueles que faleceram, o Allah. Todos aqueles que estão vivos, o Allah. Todos aqueles que estão vivos, o Allah. Todos aqueles que ainda não nasceram, o Allah. O Allah dá-nos o Jannah al-Firdaus, o Allah. O Allah dá-nos o Jannah al-Firdaus, o Allah. O Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Majid, ya Rauf, ya Hayy, ya Qayyum. Nas'aluka al-Huda, wa al-Tuqa, wa al-Afaf, wa al-Ghina. Subhan Rabbika, Rabbi al-Izzati, amma yasifun. Wa salamun ala al-Mursaleen. Walhamdulillahi, Rabbil Alameen. Inshallah.